Olha o que eu achei aqui hoje, olha. Que coisa linda. Gente do céu, coisa linda. Olha aí, gente. Tá bravo. Tá bravo. Coisa linda, hein? Na chácara. Olha ele. Ele tá indo. A cara dele brabo. Ele tá brabo. Ele tá brabo. Coisa linda, hein? É isso aí, pessoal. Natureza boa. É isso aí. Até mais.